Cantinho, claro. Que isto pode ser um entrave para os candidatos madeirenses poderem ingressar lá na escola de polícia? Eu acho que sim. Contra os novos candidatos à polícia. Deviam ter uma oportunidade de poder fazer isso cá, para não ter tanta despesa de ter que se deslocar ao continente. Pronto, eu acho que é... Até que nos outros anos as provas eram feitas aqui no Funchal. Só este ano é que houve aqui uma mudança, que eles têm que ir para Torres Novas fazer as provas. Sim, sim. Pronto, eu acho que devia continuar a ser cá na Madeira e não no continente. Acho que a segurança nunca é demais. Portanto, havendo mais polícias jovens, é uma maneira de conseguirem um emprego e, em vez de irem para fora para outros países, eu acho que sim. Acha que há falta de segurança na Madeira? Ou acha que é uma região relativamente segura? Não, falta de segurança acho que não. A região, penso que é uma região segura. Pronto, é só para haver mais segurança, os polícias nunca são muitos, mas tinha. Que é o problema que se põe aos madeirenses que entram na polícia, que é, eles ficam numa lista de espera para poderem voltar à Madeira, estão numa lista de espera de largos anos, ou seja, eles acabam por ter de fazer muitas vezes a sua vida no continente e não conseguem voltar à Madeira porque a lista de espera para voltar a trabalhar na Madeira é muito larga. Acha que as listas de espera devem ser mais pequenas? Mais pequenas, sim. Eu acho que devem ser mais pequenas porque, pronto, porque os do continente têm a oportunidade de terem menos tempo. Eu acho que os madeirenses têm que ter a mesma oportunidade que têm os continentais, porque é todo Portugal, não é?